Então, como prometido, nem precisa colocar o cinto, mãe Camila, Isa. Segurança, calma, antes de levar vocês no shopping, eu trouxe vocês em outro lugar. Ah, sorveteria! Sorveteria! Ali, ali, ali! Gente, peraí, é uma lavanderia de água e sabão. Não, do não, lado. Gente. Do lado, né? Sorvete! Gente, então assim, elas me pediram um presente, eu vou ver o que, que eu posso dar pra elas de presente, né? Enquanto isso, calma aí, antes da gente ir no shopping, a gente deixou a Maitê no reforço, eu deixei a Maitê no reforço, busquei as meninas e a gente depois da sorveteria vai no shopping. Eu vou pedir um negocinho pra você. O que, que vocês querem me pedir? Em vez de ir no shopping, a gente pode ir no cinema. Mas o cinema é onde? Então, mas aí a gente pensa que a gente ia passear. Não, vocês cinema? Podem ir no cinema. Assistir Beetlejuice. Não sei. Tudo por um popstar. Sim, sim, por um popstar. Então, vamos, só tem um problema, gente. Eu não vou conseguir ir no cinema com vocês, porque eu preciso ficar à mercê de buscar a Maitê depois no reforço. Então depois você sai. Mas você sai. Ah, não, mas pagar a dona, né? É, então. Então vamos, a gente tá com fome. Vamos. Tá, calma aí. Cuidado, deixa todo mundo, pra descer a roupa. Descer a Opa. Roupa. Você tá falando de lavanderia? Cuidar todo mundo pra descer na rua. Não, não. Que sorvete vocês vão querer? Açaí! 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 A mulher olhou quando criticamente. É? Repetiu a palavra. Foi repetidamente. O que, que vocês vão querer? Açaí. Açaí. Vamos logo, vamos logo. Vamos logo, vamos então logo. Vai. Então a gente vai tomar açaí, né? O que, que vocês pararam? O que, que vocês pararam? Maitê o e o Ricardinho. Oh, gente, a Maitê tá na escola. Eu sei, olha ali. Disfarçado. Olha a mão, olha a mão. Olha a mão. Eu não tô acreditando nisso. De mão dada. Uma chega lá e finge que tá encontrando eles. Eu. E se eles tentarem se esconder? Não, eu sou disfarçado. Posso ir? Calma, eles gente. Calma, calma. A gente vai sentar na mesa perto deles, mas... Sem não, eles você ver. Não pode sem ir. Eles você ver. Não pode ir, porque senão ela vai... Você não vai poder, só a gente. Você gente, vai passar, eu não tô acreditando. Você eu tá acabei de deixar a Maitê na escola. Gente, vai, vamos mudar de escola. Vamos, não. Eles a Camille vai ter que ficar, porque senão ela vai achar que você vai brigar com ele. Vamos nós. Mas é claro que eu vou brigar com ela. Então, eles são de mão dada. Ai, meu Deus. Vai, gente. Gente, eu não tô acreditando que a Maitê tá matando aula pra ver o Ricardinho. E o pior, é aula de reforço. Eu não sei se vocês estão entendendo a gravidade da situação. Eu acabei de deixar a Maitê na escola pra ela estudar, pra recuperação, porque ela tirou zero na prova. E agora eu encontro ela na sorveteria matando aula com o Ricardinho, que é provavelmente o culpado dela estar indo mal na escola. Alguém olha pra mim. Alguém olha. Gente, eles são de mão dada. Eles são de mão dada, eles são pra soltar. E ele é um pão duro, tá? Não vai pagar pra nós. É verdade. Só pra Maitê. É desumilde, tá? Gente, eu quero saber o que, que a Maitê falou pra vocês. Ela falou que quer cabular a aula pra ficar com o Ricardinho. E eu falei assim, você tá no reforço. Ela fala, cala a boca, Maria Valentina, ele não sabe. E ela não quer que a Bia e você descubra. E o Ricardinho falou que só vai pagar pra namorada dele. É, namorada? Não, namorada. Posso acabar lá com isso? Calma, calma. A gente vai armar um plano pra eu conseguir sentar lá na mesa junto com os dois e tirar a Maitê de lá e levar pro reforço. Se eu fosse, já explicava pra Maitê. Sabe aquela tia, não tia, desculpa, aquela pessoa legal que você é, tipo assim,
tipo assim, de boa, sabe? É. Você vai se transformar nela e ficar lá, tipo assim, o que você vai fazer aqui? Não sei o que. É só um reforço, é uma aula só, ai. É, aí depois você pega a mão da Maitê e puxa ela. Tipo, eu te dou banheiro, eu te dou dinheiro, não sei o que, sabe? É, e você paga um cerveja pra gente. Todo mundo senta junto, aí você senta mais do lado da Maitê, aí a Maísa sai na ponta, e daí você puxa a Maitê e ela Eu acho que vocês podem fazer o seguinte, vocês podem sentar lá na mesa, e aí vocês vão falar assim, ah, olha quem tá passando lá fora, é a Camille. E aí eu vou ver bem a cara que ela vai fazer quando ela souber que eu tô aqui também. Tá bom. Tá? Eu não tô acreditando. Oi, meninas! Irmão. Oi? Oi, Maitê! Camille, eu quero um desse aqui. Obrigada. Camille, eu quero um calma aí, que eu vou até puxar uma cadeira aqui, porque antes eu preciso fazer umas perguntas. Pergunta. Oi, Ricardinho. Fala oi, menino, mais do que. É, pois é. É com esse tipo de pessoa que a Maitê, né? Mais educação, que ela tá bom? Assim. Pra ficar com ela é mais educação. É, Maitê. Oi. Que horas que era o seu reforço mesmo? 2 horas. Ah, 2 horas. Aham. Uhum. É. Isso aí já passou de 2 horas. Né? Já passou muito, né? Bem tarde. E eu te deixei na escola exatamente a hora do seu reforço, sem nenhum minuto de... É que acabou e daí eu vim pra cá. Entendeu? Ah, acabou já seu reforço. Acabou em 10 minutos. Tá na metade do reforço ainda. É. Nem na metade, é. Foi rapidinho, era só uma atividade. O Ricardinho tava também. Ah, você tava no reforço também, Ricardinho? Não, aí nem já estuda. Assim, ah, então significa que você também foi mal na prova. Fui. Os dois eles tiraram 0, porque são 2 pouquinhos que não param de conversar na aula, né? Pois é. É, eu acho bom vocês começarem a parar eu de... Eu tirei 10, Camille. E vale 100. Eu tirei 10. Não, eu fiquei sabendo que você tirou 0, Maitê. Tirou, isso tudo é culpa do Ricardinho, porque antes de você começar a namorar, nem posso falar isso, senão a Bia vai brigar comigo. Mas antes de você começar a gostar do Ricardinho, você não ia mal desse bem. Jeito nas ela provas. Ela ia muito bem. Ela era uma das ela mais ia melhor que a gente. Ela ia melhor que a gente. Agora que começou a andar com esse burrinho aí, ó. É, tanto que não tá nem te dando atenção, né? Não sai do celular. É, mas tá falando com quem, Ricardinho? Com a minha mãe. Ah, você falou pra sua mãe que você tá na sorveteria e vai estar no reforço? Foi. Você falou? Não falou, né? Pois eu acho que eu vou ter que contar pra sua mãe também. Acho que seu pai não vai gostar de saber que você tá matando o reforço pra ficar indo na sorveteria. Você tem alguma coisa pra falar? Não tá muito calado. Então é isso. É. Meninas, se vocês quiserem ficar aqui... Sim. Vocês podem ir escolhendo alguma coisa do cardápio, sei lá, e daqui a pouco eu volto. Eu só preciso conversar com a Maitê. Vai, é. Ali não, porque ele não é minha responsabilidade. Camila, a gente pode pegar um sorvete? Espera eu voltar e aí a gente vê o que a gente faz. Porque eu tenho um problemão, né? Eu posso saber? Saber o quê? Você tá indo mal na prova. Você tá matando aula, não tá participando de aula, tá mentindo um monte pra mim. Isso tudo por conta do Ricardinho, Maitê? Não. Ah, não é por conta do Ricardinho. Não é. Então por que você tá indo assim pra escola? Porque eu gosto, meu novo estilo. Na real, eu sempre fui bem estilosa, né? Mas agora eu tô sendo mais, entendeu? Ah, mais estilosa? Aham. Mas você não acha que você tá com muita maquiagem? Tá até com delineado pra ir pra escola? Não. Ah, você acha que não? Então, Maitê, fique sabendo você que você vai ter que... Talvez nem se despedir do seu crushzinho, porque você vai voltar agora pra escola. Eu vou não, Camille. Vai voltar sim. Maitê, você vai voltar. Maitê. Então você vai passar vergonha na frente dele. Tá bom, mas eu não vou voltar. Ricardinho, eu sinto muito. Não vou voltar, Camille. Ricardinho, eu sinto muito, mas infelizmente a Maitê, ela tá sendo bem mentirosinha e ela tem que passar uma vergonha. Então eu vou ter que tirar ela daqui do seu encontro pra levá-la de novo pra escola. Por que você tá me ignorando? Fala alguma coisa. Tá bom. Nossa, Maitê, ele não gosta de você. Eu vou buscar ela no reforço. Não vai não, porque eu e a Camille e as meninas vão ficar na frente da escola. Vamos mesmo. E Maitê, eu vou levar você pra escola se agora. Não, sabe, vem escola aqui. Maitê. Maitê. O que foi? Eu vou levar você agora pra escola. Você deixou até sua mochila lá. Eu não tô acreditando nisso, Maitê. Ai, Gabi.
Você sabia que a Bia não vai ficar nada feliz com isso, né? A Bia tá aqui. Mas eu vou contar pra ela. Pois é. Então agora a gente vai direto pra escola. Você está de castigo sem celular até quando você melhorar sua nota e parar de matar aula por causa de crushzinho. Ah, fi. Não, Camille, é sério. Tá bom? Agora é sério, então. Vai sim.